Salve, rapaziada, passando rapidinho no começo do vídeo para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal. E outro lembrete é que o canal 502 é de gameplay completa. Caso você queira ver uma gameplay editada, vou estar deixando o link do canal principal na descrição, fechou? Valeu. Brance e o Frost lá. Vivo Cage Smiler é o gringo, né? Pro Delta, pro player também. Vai ser jogão, viu? Jogão, velho. Vamos nessa. Jogar focado, mano. É sem fazer merda. Vambora. Eu consigo. Eles sempre teasam esse mato, ó, mano. Nossa, acho que eu escrevi tease errado, hein. Para a liberação das tropas. Vou dar um joinha aqui, foi só para dar uma nef. Que você acha de piercing no peito? Bonito. Você vai querer mandar a foto para ver? É bonito aí. Tropas liberadas. Ah lá, falei, mano, eles sempre fazem isso, ó, esses dois, ó. Eu já tô pegando o esquema de jogar contra eles. Safado do caralho. Soquinho, paizão, então toma. Ó o soquinho. Mano, o jungle que vai escampar a bot esse jogo ganha, hein, galera. Provável, velho. Vou dar o primeiro gank lá. Depois a gente sobe. Kenzie, eu tenho um piercing no pau. Quer que eu te mande foto também? Nossa, Will. Certeza, dog. Precisa não, né, velho? É certeza? Expressão é dos dois ali. Oba! É, a Ashe já revelou nós, né, mano? Complicado assim. Caramba, que pressão, hein, mano, que esses dois estão tomando, velho. Vai dar pagode nesse bot aqui, velho. Provavelmente o Maokai vai estar aqui dando cover. Só o básico, mano. Tem um flash ainda, bem suave, adultinho. Jungle Diff isso aqui, tá? Que é isso, paizão? Vocês vão conseguir morrer, véi? O que aconteceu, véi? O que aconteceu, família? Pra eles terem morrido? Ué? Poderia invadir a jungle do cara, mas eu só vou dar B mesmo, adulto. Controlar a parte de cima agora. E a gente faz os bichinhos novos, hein? Vambora.
Belinha é especialista em pica? Como assim, velho? Dá ideia. Vocês estão safados, hein, mano? Mano, que é isso, cara? Eu tô tendo que ter medo de um Maokai fedido. Vem, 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 Rod, se mexe. Cuidado com as fadas. Foi nascente, hein? Estrada da vida. Ará! Para trás. Espíritos libertos. Vou sair. Acelei, mano. Time gap. O cara tava morto, né, velho? Vou ter que givar, foda-se. Give vai pro bot ali. Pô, era pra eu ter feito essa leitura antes, hein, galera. Eu ramelei, velho. Se eu fizesse essa leitura antes, eu já estaria no bot matando ele. E o jogo é bot, tá ligado? Puxa aí, paizão. Precisa de pressão, vai. Bora, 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 bora. Joga um League, mano. Joga um League, velho. Meu time não tá jogando um League, velho. Olha isso. Não vou nem poder roubar isso aqui. Nossa, que playzinha, velho. Que playzinha chave, velho. Eu fui muito ousado, hein, velho. Tem que ser, né? Vai, Yone, bobão. Você não me deu escolha. Brain sim dando diff, hein, véi. Morri. Tomando cacete da Ashe. Oh, mas levamos um. Boa. Nossa, ainda bem que pegamos essa assistência aí, que ela foi meu item. Mano, olha o bot, véi. Que é isso, mano? E aí, player diff ou boneco diff, velho? O que tá acontecendo? Oi, as larvinhas é muito boa pro time deles. Eles têm double AD bot, velho. Boa, Pro Delta. Boa, boa, boa. Fala da bot lane. Muito bom, é.
A Ashe gastou flash, próximo R1000 é no bot. Não vou poder startar o dragão, vou ter que esperar um pouco. Ah, mano, o Sérgio tá jogando certinho, hein? Quezifone Linux Tap, Quezifone Linux Tap. Valeu, hein, Samuel? 14 meses, velho. Ah, velho, essa play foi muito burra, velho. Meu time não conseguia acompanhar, velho. Eu ia lutar pra roubar, mas nem consegui. Joga pra lutar. Pode ser, velho. Agora fodeu, mano. Vou ter que tentar tirar os vermin deles ali. Azedou o pé do frango. Top deles tem... Prezi tem fechado. Fodeu também. A gente vai ter que guivar, velho. Ó o HP deles. Brains ainda matou o bot 1v2, velho. Boa. Pega o cara no meio do caminho aqui agora. Ele imaginou, hein, velho. Podia roubar o sapo, mas acho que eu vou pegar a barricada. Oh, o top matou também, hein, velho. Benção. Maravilha. Eu só quero barricada, hein, dogão. Aí, vamos embora. Bom, é isso, hein, galera. Bzinho pro Arauto agora, adulto. Para meu B não, hein, Frost. Humilde. Ai. Ai, para não. Valeu. Vou fazer eclipse esse game aqui. Bora. Queria muito lutar alto, velho. Gostou, né, dog? O jogo tá na sua mão, mano. É eu. É legit eu aqui. Calma, paizão. Era só sair ali, não? Meu time tá só o suquinho, velho.
Ok, ok. Nossa, mas vai cair tudo o bot, véi. Double AD tá muito roubado, véi. É capaz do Viego me matar aqui, sabia? Não, ele tá mid. Os caras tem double AD no bot e tão com 6 larvinha, mano. Eles vão fumar nessas torres. Isso aqui foi muito burro. Caralho. Ah, foi muito burro, velho. Eu tentei, eu ainda pus o mouse pra trás pra ver se eu ia top, mas não fui não, velho. Meteu a louca, meteu louco, velho. Ah, viado. Pô, mas o Veiga ter morrido, aí já ia ser dragão deles. A Arauto pelo menos cabeceou, né? Mas foi um lixo. Precisa apertar R no Varus, hein, mano. Ele deve ter flash. Eu vou buscar ele aqui, ó. Bora lá, retão. Pode ser esse Aatrox aí, se ele estiver moscando. Ter o pé só. Flash. Nossa, que tanto de cabeçada aqui, velho. Fala, meu querido. Que merda, hein? Toda vez que eu entro na live, dá saudade do meu cabelo. Do seu cabelo? Uai, cortou? Valeu, hein, Chopper. 4 meses, ó. Pegou? Nossa, receba, filho. Outro flash. Ó, quando eu tiver ult, eu consigo matar, mano. Ou o Yone ou o Varus, hein. Um desses aí. E o follow-up do meu time tá paia, hein, mano. O jogo tá durinho, mano. Tem que jogar com esse Urgot aí, se pá. Sua equipe destruiu uma torre. Na, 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 na. O time dos caras sempre tá juntinho, sempre, véi. Esses dois AD jogando juntinho. O Maokai tá só acompanhando eles também. Ó, bugou de não, Dogão. Cuidado. Yeah. Fala, bolota, bom demais ou mais ou menos? Que eu tô sofrendo por amor. Ó, meu ult voltou, velho. Eu preciso do meu time juntinho pra poder matar o Varus, ó, velho. Ai! Caramba! Mano, olha essa Ashe, cachorro. Nice, consegui sair vivo. Ludibriei ele. Sua equipe destruiu uma torre. Vou ter que givar, né, mano? Esse pode estar roubando meu blue ali. Cutelo mesmo se pá agora. E foi flash da Ashe, né, mano? Consigo cobrar ela. Bora. É, o Urgot podia ter tepado mesmo, hein, velho. Senti falta dele. Ah, não precisa digitar pros caras, não. Os caras sabem o que tem que fazer. Mas eu preciso que o meu time ande junto, velho. Tá difícil pra mim.
Lilia tá bom, parece, ó, Pomper. Eu não joguei com ela ainda não, mano. Mas a galera falou que tá pica. Ó, por mim é R-Mid, mano. Ou no bot, deixa eu ir lá. Acho que é bot agora. Fumado. Bora, Urgotão. Vamos, Urgotão. Isso, Urgotão. Vamos, paizão. Com o Urgotão tá fluindo, hein? Pô, vai ter um bluzinho compartilhado aqui ainda, delícia. Pena que ele vai curar só um pouquinho, né, véi? Quase, hein, véi? Podia ter ido antes mesmo. Vou mandar uma imagem pro menor aqui. Ah, o foda é que o Urgot foi querer bater na T2, eu fui querer fazer blue. Aí eu podia ter ajudado ele. Demorei, tá ligado? E o time dos caras sempre tá primeiro, mano. Vocês percebem isso aqui, velho? Que o time dele sempre tá junto, velho. Porra. Valeu, hein, Mister. Obrigado pelo sub, fi. Ah lá, já tinha andado bom mesmo, velho. Acho que bater na T2 foi troll. Ó, deixa não, deixa não, deixa não. Esse barulho aqui é o que dá muito dano, ó. Vai, Vigão. Nossa, mas... aí é duro. Criminosos. Já que eu fui cobrada ao vivo, tá aí, Kendi. Obrigado, viu, Miss Leve. 15 meses de sub, velho. Valeu, pô. Só give isso aí, galera. Fica de boa. Pô, queria estar no lugar desse Urgot. Urgot não, desse Maokai, velho. Tá fácil jogar no lugar dele ali, viu? Meu amigo. Salve, Kendi. Salve. Valeu, Storm. 2 meses, hein, meu lindo. E aí, dogão? Vai roubar meu item? Tá bom, vou roubar. Spikei 3 itens, né? Eu tenho um item inteiro na frente do jungle dos caras, hein, véi. Só que o time dele tá mais forte. A gente casa ou namora. Chumba ele, paizão. Aê, ó. Chumbado. Putz, o Veigar morreu mid, velho. Não era só limpar o wave, não? A gente casa ou namora. Que isso, gente? Esse menino aqui. Se você quiser, a gente casa ou namora. Mano, ninguém vai pra frente dos caras, velho. O tizinho do Pyke. Ai. Receba. Tá, GG não vai ser não, hein, velho. Vai dar pra segurar um pouquinho. Ai, tem um negócio na garganta. E aí, eu faço uma geazinha mesmo, se pá? Esse jogo era bom, coração congelado também, hein, mano. Os caras tá foda. Mas já era pra ter feito já, né?
novamente, procurando você. Deixa esse cara pegar minha Django logo, né, mano? Free Win Fight, disse a Kalista. Quero até ver. Por que que ele tem dois arcos, hein, mano? Tem algum item que faz com dois arcos agora? Ai, lasqueira, velho. Ah, mano. Ah, tava dormindo pra usar o W. Canhão? Deixa eu ver. Canhão com dois arcos? Sei lá que ele vai buildar, velho. Eles podem fazer isso, né, velho? Muito dano. Não deu! Vou nascer, mano. Calma aí. Paixão. Tá, eles pegaram até dois só, né? Tô vivo e vou ter ult. Vambora. Tá sem flash esse cara, hein, velho. GG mid, se pá, se matar esse mano. Possível GG mid? Vou precisar curar um pouco. Sua equipe destruiu uma torre. Acho que não é GG, né, galera? Só inib. Sua equipe destruiu uma torre. Ou não vai de GG mid? Acho que tem que tentar, hein, mano. Meu Deus. Corre muito. Ah, fudeu pra correr disso aqui, tá? Mas corre. Vai tomar Baron, né, mano? Botei pra dar uma assustada. GG deles agora. Sorgoth caça vivo. Oh, levou um. Boa, garoto. Boa, Urgot. Ó, eles podem fazer alma e Baron, mas acho que eles é GG. Não, foi Baron. Adultos. Só give, Baron, não tem problema não. Mas tira a alma deles e faz uma luta mid e ganha o jogo. Bora. Mais rápido, filho. Quando a Kalista vai jogar... Já que ele tá jogando até, mano. Vamos no tempo dele, né? Vou pegar 16 aqui agora. Nice. É, os dois da bot lane tem flash, eu também tenho, véi.
foi destruído. Vem da minha guia. Ninguém pra vir dar follow up? Really? Oxi. Eu acho que o Maokai ultou e prendeu o meu time, mano. É a única explicação, véi. Provável, né, véi? Uai, mano, entendi não, mano. Na minha cabeça era ganhar essa luta. Aí, tipo, os minions tava chegando na base deles. O Veigar dava TP e dava GG, tá ligado? Veigar ou Urgot? Mas Urgot acho que não tem TP, né? Esse Paco mal caiu, tô, velho. O Varus flashou, pelo menos. Opa, se pegar um pick-off. Tá morto, dog. Nossa. Nossa. Ufa. Tá bom. Mano, meteu um item de armadura seco aqui, velho. Ou acho que Randuin mesmo. Randuin não é ruim, não. Bora. Jogão, hein, mano. Tá massa esse aqui. Tá difícil pra caralho. Acho que se ele aparecer mid, eu voltar, velho. Já testou o cavalo nessa season? Pô, ainda não, raposo. Mas parece que tá roubado, viu, mano? Vou ter que fazer um recarinho pra nós. Valeu pelos 8 meses, viu, pai? De entrar, velho. Que merda. Nossa, Veigar. Tá mal posicionado demais. Aí acabou o jogo. Aqui, velho. Ah, boa. Caralho, viado. Eu sempre perco contra o Brance e o Frost, velho. Sempre, viado. Que isso, velho? Esses dois aqui é o terror, mano. E esse Maokai aí, ele. O time dos caras foi uma mãe pra ele, hein, mano. NT, galera. Eu errei bastante coisinha no começo, que eu não podia ter errado, não, velho. A resposta era eu que tinha a skill, tá ligado?